tá fazendo aí, mãe? Tô limpando a sardinha, vou limpar pra depois consertar elas. Pra quê? Tô limpando, tirando as escamas pra depois abrir, consertar elas. Ah, abrir elas. Vai consertar? É, pra abrir elas Ah. Ele não tá muito bom, ainda escolhi. Eu ia trazendo aquela outra junta, mas daí eu falei assim, tava tudo roxo, assim, melhor que não sei o que tô fazendo. Tá consertando então? Ah, não sei se eu vou consertar esses peixes. Não sei, eu acho que é isso aí. Tá falando bobagem também você já.